Negócio é o seguinte, eu fiz 21%, né, do outono. Eu quero fazer 80%. Parece que não tá difícil, né? Agora não tá difícil fazer. Deixa eu ver o que que tem na loja do Fusatom primeiro, gente. Tem esse. Ó, esse carro aqui é bom para quem não tem, ó. Esse carro aqui é bom, ele anda no nível do Apollo. Eu gosto muito da tunagem que eu fiz para esse carro. Eu pegaria se eu não tivesse. Eu não sei se é um carro raro para vender no leilão. Esses carros que vendem aqui, não é bom a pessoa pegar e já correr vendendo no leilão. Dá um tempo, espera uma semana, duas, para depois vender o carro, porque senão vai ter que vender muito barato. Então tá, esse aqui é para a gente tirar foto, né? Tem que tirar com Hot Rods. Ah, e personalizados. Vamos ver o que que é isso. Pera aí, deixa eu apertar o botão RB para filtrar aqui só os eventos sazonais. Clique em todos aqui, eventos sazonais. Esses laranjas aqui, a maioria são os eventos sazonais para ficar bem limpo aqui, tá, gente? Aí fica bem limpo e melhor para visualizar. Villa Broadway aqui, e eu sei que a igreja fica perto da placa de perigo, né? Deixa eu ativar aqui placa de perigo. Fica aqui, ó, a igreja deve estar bem aqui onde a gente tem que tirar a foto. Esse carro aqui é um personalizado, um Roadster, sei lá como é que fala o nome. Vou tirar a foto dele aqui para me ver. Vamos ver se é ele também, gente. Eu acho que é, hein? Ó, na frente da igreja. Ah, ele é. Beleza, a gente já tirou a foto, já fez 24% aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Vamos fazer os mais fáceis, porque eu tô vendo que hoje a gente vai fazer 80% aqui, sem precisar fazer muita coisa, né? Então, deixa eu ver essa aqui. É uma placa de perigo. Eu tenho que pular 170 metros. Vamos lá, vamos lá. Semana passada a gente ganhou esse carro aqui. E eu vou bater. Quase bateu, cara. Quase que eu bato. Um carro muito bom. A tunagem tá compartilhada, tá? Beleza, 30% já foi. Vamos ver esse outro aqui. Deixa eu ver. É uma área de velocidade, né? Tem que passar aqui com a média de 138 km por hora. Beleza. Eu vou começar daqui, ó. Eu vou com o meu Runigan. Vamos lá. Ó, eu fazendo graça. Vai, vai. Nossa, o cara. Ah, pode pular, velho? Será? Ah, não, acho que não. Acho que o cara ali viajou. Não, não, não. Ih, rapaz. Eu nem lembro se era essa meta aqui. Eu acho que não, hein? Beleza, 37%. Concluímos aqui, né? Agora esse aqui é um radar de velocidade, tem que passar aqui a 292 km. É easy para o Rimac, né? Rimac. O carro que tem um torque absurdo. Eu acho que eu nem precisava ter pego uma distância dessa. Esse carro aqui é o destruidor de radar de velocidade. Deixa eu ver aqui, galera. Eu preciso de um monitor maior, porque às vezes 44% já foi. Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer o evento. Vou fazer esse evento aqui, desse carro antigo. Classe A. Clássicos de corrida. Vamos lá. Vamos lá, então. Solo. Eu espero que eu tenha a tunagem, né? Beleza, eu tenho dois carros aqui. Tem o TZ2, que é excelente. E tem o Ford GT40, que também é muito bom. Eu vou com o TZ2. Ai, beleza. Como eu filtrei só os eventos sazonais, esses aqui, ó, que estão ícones brancos, esse outro aqui, são os eventos que eu tenho que fazer antes de entrar em outra corrida. Porque se eu entrar numa corrida dessa cor aqui, eu vou cancelar esses eventos aqui, eu vou ter que começar de novo. Então, jogadores novatos têm que prestar atenção nesse detalhe aqui, tá? Ai, meu, quem é que dá conta desses caras, né? Vocês estão querendo me pegar na piada, não vai dar não, velho. Hã? Boa noite, meu querido. Vocês estão querendo me clipar. Vocês acham que eu sou bobo? Eu não peguei o Lexus ainda, eu vou pegar ele agorinha. Eu vi que o Lexus tem um motor. Esse Lexus aí, ele tem um motor do Lexus LFA.
E o motor do Lexus LFA não é ruim, não. Ai, ai, vamos ver, hein. Eu falei que esses carros é bom. Tomara que seja bom, né? Cara, o Correios voltou a funcionar, né, mano? V10 e V12? Eita, coisa boa. Ixi. Rapaz, duas opções de motor aí, brabo. Eu vi que o carro tem um aerofólio muito exagerado. Aquele aerofólio lá tá errado, mano. No Forza Horizon. No Forza Horizon 3 tem aquele carro lá, né? Eu acho que o aerofólio não é daquele tamanho, não. Eu não sei porque não tem um body kit da Ferrari 458, que no Horizon 3 tem. Eu tô na esperança que o Subaru, o Toyota, né, que é parecido lá com o Subaru BRZ, tô na esperança que ele venha com uma manobra um pouco melhor. Tomara. Esse mês tá muito bom, cara. Os carros dos eventos da Dan. O que que é, Dan? Pera aí. Pera aí que tá na última volta. Mano, que carrinho bom, cara. Nossa, muito bom. Nossa, a tunagem tá muito boa. Então o jogo atualizou aí e deu uma melhorada nos carros, né? Nossa, ele tá virando bem demais. Se tivesse muitos carros assim na classe A, eu até animaria de ficar fazendo corridas na classe A. Eu vou ver se eu começo a fazer. Ó, concluímos aqui o evento, né? O primeiro campeonato. Show de bola. Esse Porsche aqui, cara, eu acho que ele não é bom. E nem é raro. Ó, tem um número 1 ali, quer dizer que eu já concluí 50%, hein? Esse carro aqui, daqui uma ou duas semanas... Uai, de novo esse carro? Meu Deus! Esse carro aqui, dá pra vender ele caro. 51% já foi. Vamos fazer... Olha, cara, a gente vai concluir isso aqui rapidão. Vamos fazer aqui o do Macan. Esse carro é bonito demais. É classe A. Vamos lá, vamos fazer esse evento aqui. Meu Deus, esse aqui eu não sei se eu tenho. Vamos lá, vamos ver. Eu tenho a Urus Concept, não é um carro caro, eu vou até ver se a tunagem tá tudo ok, acredito que sim, porque o pessoal gosta de andar com esse carro, vamos com ele. Vamos lá, Lamborghini Urus. Eu gostava de, quando tinha um modo online aleatório, a gente não podia escolher o que podia correr. Eu sempre ia com esse carro aqui nas corridas de cross. Nossa, zerar o avatar desse jogo aqui, eu vou falar pra você um negócio. Nossa, e tá bem... Cara, tem alguma coisa ali que não mostra, né? Toda vez que a pessoa passa ali, escorrega. Nunca mostra o que é. Esse jogo é chique, né, cara? Esse nevoeiro aqui. Tô doido pra jogar o Horizon 4. No novo Xbox Series X. Pra mim ver a sensação dos 60 FPS. Eu vou comprar o Series, mas eu vou jogar em Full HD, cara. Ah, pra que você quer pra jogar em Full HD? Não é porque... Eu vou conseguir comprar de qualquer forma. Eu tô juntando desde o mês de janeiro. Meu irmão já vai comprar o Xbox meu, o Fat. Aí eu já vou pegar esse aí. Já pegar um trem bom, né? Porque quem sabe aí no futuro eu compro um monitor melhor e tal.
O que eu tenho é 144 Hz, 1 ms, que o pessoal aí, ano passado a gente ficou mais da metade do ano juntando dinheiro para comprar esse monitor. Agora eu vou pegar o Series. Tomara que a Microsoft disponibilize esses novos consoles aí e que ele fique no mercado igual o OnlyFat, né? Pelo menos uns 6, 7 anos. O meu Xbox parece que... eu acho que ele tem 6 anos e pouco. Porque lá no meu Instagram tem a foto. No dia que eu comprei ele, eu tirei uma foto e postei no Instagram. Ostentação, né? Ó, o pessoal ficou doido. Nossa, você comprou um Xbox One? Eu fiz supletivo, rapaz. Pelo amor de Deus. Pronto, primeira corrida já foi. Vamos ver o que eu ganhei. Eu já esqueci. Ah, é o Macan, né? O Macan. Eu acho esse carro muito bonito, cara. 57% a gente já concluiu aqui. Agora a gente vai fazer esse evento aqui. Para ganhar o Lexus. Não sei nem que carro é esse. Vamos entrar aqui nesse evento aqui. Opa, eu acho que eu tenho, hein? Beleza, eu tenho esse Audi RS4. 7 de manobra. Tá ótimo para esse evento. Um carro barato. Mano, eu vou falar para você. Eu não dou 50 voltas em Golias, mas nem... Quieta. Eu ainda não cheguei naquele nível assim. Nossa, eu sou fã dessa pista. Vou dar 50 voltas aqui. Nürburgring, que é uma pista que eu gosto pra caramba, a grandona. Eu acho que o máximo ali, se eu pegar pra treinar uma hora, é o quê? 20 voltas. 50. Nu. Ainda não. Não, 50 voltas só sou num circuito, assim. Um circuito de 6 km. Spa, Catalunha, Hockenheim. 50 voltas, beleza, né? É da hora, eu gosto do Forza Motorsport para fazer essas coisas, porque você pode fazer uma análise e tal do piloto. Pega a tunagenzinha, carrega, faz uma análise da volta da pessoa, a escala de marcha que ela tá utilizando, se tem alguma brecha na corrida, né, no circuito, se tem alguma parte da pista onde você pode arriscar um pouco mais. Gravou isso, dá a sua volta e tenta bater o seu fantasma, o seu tempo. O maior vacilo da pessoa é quando ela vai lá, escolhe o top 1 para ela bater o tempo. Começou a jogar o jogo ontem, você vai muito conseguir seguir o top 1. É muito mais fácil a pessoa ficar batendo o tempo dela mesmo. Porque a pessoa, ela vai bater o tempo dela, vai ficar animado porque conseguiu bater o próprio tempo. E vai fazendo isso até chegar no limite. Tenta outro dia. Volta, faz a análise da pessoa para ver se você tá fazendo tudo certinho. Se tem alguma coisa que você errou, identificou o seu erro, tenta bater o tempo sem errar o ponto onde você errou. Cara... Mano, você pegar um top 100 num jogo assim de corrida, nossa, é muito difícil você perder. Tem muitos jogadores assim, né, que pegam uns top 100 ali no Forza Motorsport. Aí os caras ficam se achando, velho. Lá na comunidade Forza BR eu já vi muitos assim que passou vergonha. Ah, não sei o que, te desafio, pá, não sei o que, tá, vai.
Só porque fez um top 300, fica aí. Ai, ai. Concluímos o evento? Concluímos o evento. Vamos ver aqui o que a gente ganhou. Ah, é o LF... Não, LFA, o Lexus lá, IF, né? Lexus RCF. 60%. Eu vou fazer aqui o Forza Tom para mim ver se eu consigo concluir os 80% aqui fazendo o Forza Tom, tá? Se não concluir, eu faço esse evento aqui. Deixa eu ver o que que tem aqui primeiro. Ah, eu vou adquirir. Eu já tenho, né, o Z6. Eu vou pegar ele e vou dar um rolê, porque o ACR é muito nerfado. É, acho que é só um rolezinho só básico. Parou. Beleza, concluímos o primeiro aqui. Adquirimos e pilotamos. Ah, tá. Vencer 5 eventos de arrancada. Beleza. Tranquilo, as pistas de arrancada são pequenas, né? Então dá pra gente fazer isso aqui rapidão. Que eu ganhei do... do pessoal fazendo ação e a Twitch e tal. Desde janeiro, YouTube. Aí o que que acontece? Eu cadastrei o Banco Itaú. Aqui não tem banco. Mano, aqui... aonde eu tô aqui é um vilarejo. Aqui deve ter o quê? 1.500 habitantes. A cidadezinha, 8 quilômetros daqui, deve ter o quê? É, concluímos esse aqui, né? Das 5 corridas de drag. Agora tem que fazer o quê, velho? Vencer 3 eventos. Eu espero que não seja campeonatos, né? 3 eventos de corrida de rua. Oh, meu Deus. Deixa eu ativar aqui corrida de rua. Teve um tempo aí que eu fiquei tipo assim. Abriu o Horizon, ele ficava naquela tela mostrando tipo a capa do jogo, aí fechava. Aí eu fiquei abrindo e fechando um monte de vezes até ele conseguiu abrir. Tinha um menino que falou pra mim que era na configuração de áudio, cara. Ai, ai, eu queria descobrir. Eu queria que desse novamente esse problema comigo pra mim fazer um vídeo, né? Pra eu identificar. Porque tem muito tempo, eu acho que... Eu não sei se eu resolvi por causa de uma... Teve uma atualização no jogo. Eu esqueci, cara. Mas comigo já aconteceu esse problema aí, do jogo não querer abrir. Algum arquivo do jogo pode ser que você, por exemplo, você tava jogando, aí você deixou o jogo aberto, por exemplo, eu tô nessa corrida aqui e eu simplesmente desligo o console, aperto start e desligo. Fecho o jogo do jeito que tá aberto aqui, entendeu? Às vezes ele pode dar algum tipo de arquivo corrompido, mas nada muito sério, né? Ele identifica que ele tá demorando para inicializar o jogo e ele pega tipo um backup, o último load que teve, né? Ah, esses NPCs aqui. Ah, depois eu quero ver como é que os meninos fazem para tirar os bots da corrida. Eu acho que só tem como fazer isso no Rivais. Os caras que treinam, né? Os caras sabem as manhas do jogo. Mano, esse jogo é muito bonito, cara. Não tem como. É bizarro o tanto que esse jogo é bonito. Beleza, a gente concluiu. Ah, agora falta esse aqui, né? Fizemos as 3 corridas de rua. É, tem esse aqui agora. Ganhar 500 mil pontos de habilidades usando Corvette ou Dodge. Eu vou de Corvette, né? Ah, é bom pegar aqui as maestrias, né? Pra ver se tem alguma coisa que pode... Ah, esse aqui, ó. Esse aqui ajuda muito, ó. É, isso aqui é muito bom, ó, pra fazer habilidades. Às vezes a gente bate, né? E a gente pode correr o risco de perder os pontos. Quem é João João? Quem é João João Song? Quem é João João Song na fila do pão? Não! Olha, terminamos aqui, gente. Que bom, cara. Concluímos 80%. Outra roupa de ET? Toda hora essa roupa de ET? Ah, tá. O 200 GT. O que é isso agora? Ah, deve ser da última série?
Ganhei de novo. Caraca. Ó. Top, top. Show de bola. Concluímos mais uma vez 80%. 50% do festival aqui, né? Beleza. Show de bola. Não precisou fazer esses eventos online aqui. Concluímos. Show de bola. Muito fácil esse evento aqui.